Estamos numa missão aqui complicada. O que acontece? Geladeiras importadas, geladeiras kitchenwide, algumas Vaik, aquelas grandona, quem trabalha com elas sabe que quando tem que movimentar é um parto. Não dá para fazer sozinho. O Bradock 1 foi lá verificar um problema num vazamento, só que a água está vindo de trás dessa geladeira. Vou deixar um videozinho aí para vocês verem a situação. E sozinho não tem como. Tá indo eu e o Bradock lá para arrastar ela. E a gente vai mostrar isso para vocês de uma kitchenwide que está com esse problema. E isso gera bastante dificuldade. Porque muitos trabalham sozinho. A gente sabe que sozinho a gente não vai para frente. Mas alguns trabalhos é possível de fazer sozinho. E já é a segunda visita que a gente vai ter que ir lá, porque a gente vai ter que arrancar essa geladeira no lugar. 7h30 da manhã, lá no Tatuapé, 90 quilômetros a gente vai rodar até chegar nesse cliente. Eu vou mostrar esse passo a passo aí para vocês. Já deixamos tudo organizado, já estamos levando mangueirinhas, estamos vendo as possíveis possibilidades desse equipamento. Tá vazando lá, acaba que é forte, ó. Olha o tamanho desse homem aqui, ó. Isso aqui pega sozinha ela. Já demos organizada, já deixamos aí o pessoal da mentoria já com as suas atividades para poder fazer. Agora a gente vai pegar a estrada, vai acompanhando aí para vocês verem como que vai ser esse trabalho. Eu tô levando até um tripé para ficar gravando a gente lá. Vou mostrar tudinho aí para vocês. É lógico, o cliente vai estar no local, ele já comentou que quer acompanhar. Eu não vou ter como mostrar detalhado, mas vocês vão ver a pancada que é arrancar essas geladeiras do lugar. Acompanha aí. E hoje demos sorte. Tava um trânsito intenso quando a gente estava em Vinhedo ainda, mas o GPS ajudou um pouquinho. Já estamos chegando. Previsão de chegada lá no cliente às 10 horas. Gente, e tá um frio. O termômetro aqui na capital tá marcando 12 graus. Gente, chegamos, mas tá um frio absurdo. Tá gelado. Crocante mesmo. Meu Deus. Mas vamos embora. Esse aqui é o condomínio. Já vamos para a entrada de serviço. Pronto para a guerra, meu patrão? Alinhado? Vamos arrastar esse tratorzão aí? É aqui na outra... A vantagem do frio, Renatão, fala aí qual que é. Faz força, já passa o frio rapidinho. Ô glória, vamos embora. Pode dar na minha mão. Aí, pessoal. Cheio de água. Agora eu vou... O seu registro ele não está fechando 100%. Mas a água ela tá vindo daqui. Ela começa a escorrer por esse ponto aqui, ó. E desse ponto tem essa bandeja aqui, ó. Aqui. Ó, turma, esse filtro aqui ele vai ser eliminado. A gente já fez um bypass aqui, ó. Colocamos um engate, aonde eu vou pegar essa mangueira lá e vou colocar um filtro na parte de cima, porque esse miolo aqui não para de vazar. E ele vem por aqui, ó. Já tentei de todas as formas, mas não tem jeito. E a ideia aqui é a seguinte. Essa mangueira, ela vai subir aqui pelas costas e vai entrar aqui, ó. E o filtro vai ficar aqui, nesse ponto. Quando precisar trocar, aqui vai ter um registro para fechar e fazer a troca do filtro. Se caso continuar vazando naquele miolo lá. Olha o Renatão aí, ó.
Bom, turma, ficou assim. A gente colocou esse registro aqui, ó. Precisou trocar o filtro. Aqui vai uma saia, mas ela é bem facinho de tirar. E foi a forma que a gente deu para o cliente concordou, tá? Bom, gente, finalizado, mas graças a Deus entrou mais outro atendimento aqui no Tatuapé. Mas esse vídeo já vai ficar muito longo, muito extenso. A galera tinha pedido aí pra gente mostrar um trabalho mais detalhado. A gente vai mostrar aí pra vocês. Vocês assistiram aí que foi bastante informação. Agora a gente vai correr atrás de pegar um feijão, já é quase a hora do almoço. Tá frio pra caramba. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês querem que a gente continue criando esses conteúdos, vai lá nos comentários, fala lá, eu quero. Isso é importante, porque isso incentiva a gente a criar mais conteúdos para vocês, como este que a gente fez agora. E quem quiser tá aí, querendo um curso sobre side by side, tecnologia inverter, vai estar tudo aí na descrição também. Mentorias, você que quer se posicionar no digital, tá vendo? Isso aqui é uma cliente de YouTube. Já é minha cliente, mas conseguiu achar a gente lá no YouTube. E um vídeo bem feito tem um poder que vocês não têm ideia. E meu contato também vai estar na descrição do vídeo. Você técnico de refrigeração precisa se posicionar como empresário e ter mentalidade de empresário. Mas para isso você precisa estar estruturado. Fechou? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.